Lacia, todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é terça-feira e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. Vou deixar um alô bem rapidinho aqui para os nossos parceiros Thiago Coutinho Camilo e também Iranildo Pontes Macho Véi. Se inscreva-se lá no canal Iranildo Pontes Macho Véi. E também Daniel, o moral do bairro do Boda Congó, em Campina Grande. Nossos parceiros, fiquem com as lives de hoje.